Isabel, qual vai ser o vídeo de hoje? Oi, gente, a gente vai reagir a vídeos meus. A vídeos meus antigos. Há 4 anos atrás. 4 anos atrás, gente. A gente já tem esse canal já faz 4 anos, né, gente? É, a gente parou, foi assim que começou a pandemia. E a gente parou um tempão sem postar vídeo. Acho que deve ter sido mais um ano aí, praticamente. Um pouco menos, não sei. Mas se a gente não tinha, ia parar, gente, ia dar muito mais anos. Pois é. Verdade. Ó, gente, mostra aí, mãe. Agora, Isabel, vai. Vamos lá. Mostrando? Uhum. Vamos ali, ó. Tô mexendo no controle. Olha, qual o primeiro vídeo que a gente vai ver de 4 anos atrás? A gente vai ver, gente, um vídeo que é meu, gente. Eu devia ter uns 4 anos, né? Uhum. Ah, então eu posso procurar, gente, porque a gente nem tem muito vídeo assim. É. Mas era muito procurar ver, rever vídeos antigos é sempre engraçado, gente. Pode ir lá pro final. O gatinho, gente. Eu queria ver o vídeo do gatinho. O bom de gravar vídeo, né, e postar esse youtuber assim, é que vocês vão acompanhando as fases, né, e às vezes a gente também vai lá ver, rever, lembra. Lembra dos vídeos, tá, acho que tá chegando. Acho que tô enjoada. Cansou? Um pouquinho, meu dedo tá doendo. Quer que eu procuro? Vou fazer assim, ó. Olha lá, os ovinhos de tartaruga. Ah, os ovinhos de tartaruga, que a gente matou. Não, a gente matou. Não. Eles morreram. É. E não vingaram. É. E agora a gente ganhou uma tartaruga já nova, né? Porque a gente percebeu que a gente não tem. Dá muito jeito, né? Pra essas coisas. A gente não tem muita criatividade, muito jeito pra chocar ovo de tartaruga. É. Chocar, até parece. Ah, quem faz isso é areia. Olha, gente, Isabel, porque titiuca. Ah, olha lá, chegou. Minha primeira vez me maquiando, gente. Oi, gente. Olha que fofúcia. Tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo fazendo uma maquiagem de criança. Mas aqui agora, quando eu fazer... Gente, vocês acham que Isabel mudou alguma coisa? Olha pra cá, Isabel. Ah, eu acho que não, gente. Nossa, eu sei também. Carinha dela. Abel. Vamos tá vendo também? Frente, gente, que... Porque Isabel fala bastante. Na Yoki. Vai, Yoki. Não, é do Bahia. Minha mãe não ficou do Bahia. Mas não sabemos onde ela ficou. Eu não peguei lugar nenhum, eu comprei. Não vi. Ele vai te vender não. Então, gente. Não vou. Isso, gente. Que isso? Opção. Vamos voltar aqui. É o que eu descobri que a pessoa estiver em casa, né? É. Temos cabelo. A dificuldade pra abrir, gente, porque ela não puxou a tampinha. Já olha lá. Não puxou. Eu vou puxar. Agora então que fechou. Ui, Amada, você também tá assistindo? É, tem que comer mais fruta, né? Você não puxou a pontinha, não. Viu? Puxei. Viu? Agora sim. Tem que comer fruta pra ficar forte. Cheira aqui, ó. Tô cheirando muito. Ela sempre mandava o pessoal cheirar. Gente, antes de começar, eu vou fazer a canção. E aí, meu laço, gente! Antes de começar, eu vou fazer o quê? Um laço.
um negócio de hidratação e um pente, um perfume e um batom. Meu Deus. Desesperada. O que aconteceu com essa menina, gente? Ela tá louca, menina. Mas, gente, vamos lá. O Denzel coloca primeiro. Isso. Porque quando eu tirei isso, as pessoas estão falando isso. Que fofa. Tirou. E vou começar também com o meu negócio aqui que eu tenho mais de sobra. E aí, me matou, que eu não falei o nome dele. Tô cheiroso. O perfume. Eu vou colocar o perfume da mão. Cheiro aqui, gente. Cheiro de novo, gente. E eu sempre escandalosa. Quero outra. Pronto. De novo. Era o outro. E agora vamos começar. O pente. Pá. Meu pente não faz cada um. É o quê? Vai, gente, volta. Amigos pode, mas não pode fazer muito igual assim. Tem que fazer diferente, seu ouvido. Viu, gente? Tem que maquiagem. Mas aqui pode ser qualquer coisa. Fala, mãe. Você desesperado igual um sapo? De onde você tirou desesperado igual um sapo? Tá me ouvindo? Muito linda, Chiquita. Vai. O que você quer fazer, Isabel? Gente, eu queria fazer uma figurinha assim. Você parece. Não, você parece não. Você é desesperado com você um sapo. É desesperado com um sapo. Uma figurinha dessa. Isso é ótimo. Gente, ali. Do alguém aqui. Mas. Eu não vou entender, não. Por quê? Que escandalosa. Nossa. Agora vai botar o lacinho. A sombra, gente. A sombra mais difícil de tirar. Eu tô tentando tirar no carro, gente. Consegui, moleque. Consegui, perdi. Vou fazer errado, senão vai acabar o tempo. Porque o celular da minha mãe acaba o tempo da gravação, né, mãe? Porque a minha mãe tem tempo da gravação. Ele tá velho. Ele tá velho. É? Ele não dá pra aposentar, mãe. Aí tá ardendo isso, sai, mãe. Já começou, vou começar. Nossa, eu senti que eu coloquei no meu dente. De novo, ó. Ela tem alergia a perfume, gente. Foi descobrir. Eu tô mentindo perfume. É. Tá vendo? Tadinha. Perfume.
Ali a mel ali. Mudou nada, mel. Minha mel. Delicadeza, gente. Toda delicada. Se fosse eu, tinha passado no pescoço dela. Ela só sabe falar pra mim, calma. Você tá aqui, né? Quer fazer aqui, meu? Não, você quer gravar? Alô? Do nada. Agora vamos escolher outro vídeo pra gente ver. Vamos escolher qual, gente? Olha, esse daí foi muito engraçado. Ah, e aquele lá também foi, ó, da slime. Lá você quer ver o Heels ou da slime? Vamos primeiro ver o Heels, que é pequeno. É pequeno. Olha a abertura como era. Nossa, meu, gente. Olha aqui. Tá bonitinho. Ah, não. Eu tô vendo a primeira vez. É, a primeira vez que eu faço. Ui. Olha aí, gente. Tem que fazer com muito cuidado, né? Uhum. Eu, com muito cuidado, né? Não, muito cuidado sim. Nossa, meu! Olha isso! Meu Deus! Garota! A cara de apavorado, você tá toda feia, é incrível. A criança é tão franca. É a minha primeira vez. Gente, tá feio. Eu vou ficar feia? Não. Olha isso. Deixa aqui pra não sujar. Olha isso, mãe. Querida. Deixa eu despertar. A cara dela decepcionada que ela queria limpar. Aqui, olha. Acho que esse é muito lindo. Esse é bastante lindo. Meu Deus, tá lindo. A cara dela. Tá lindo. Muito fofa, chiquite de mamãezinha. Peita! Meu Deus! Não tô falando de você, Mel. Mais... Não, Mel, sai daqui. Outro. Cara. Oi? Meu Deus! Sai, meu! Meu, sai! Ô, gente, como é que grava assim, gente? Mel querendo aparecer. Vem aqui, Mel. Vem. Vem aqui, vem. Soco. Eu quero você.
Olha, tá passando. É. A frente. Olha, vamos ver aí. Delica o nosso calopsita, que tem duas rodelas vermelhas no rosto. Olha o que eu fiz agora. O que tá fazendo? Preço. Quê? Que a gente... O outro negócio tá ficando feio, né, mãe? Tá ficando feio. Mas tem que aproveitar pra dar uma casinha? Assim? Ah, gente, tá ficando feio. Tá gostando? Tá ficando feio, mas já tá gostando. É desgraçador. Um lado puxou o pai. Outro lado puxou a mão. Pareceu de rico, tá? Eu vou molhar o tonete, tá? Pareceu sua mãe. Você quer isso aqui pra quê? Pra entrar nos olhos? É. Isso aí não dá não. É muito pouquinho, não vai sair. Tem que lavar. Ai, tá furando meu olho. Tá saindo, mãe. Tá saindo meu olho de novo. Peraí, mãe, peraí. Tô calma. Você. Tá ficando linda. Tá pagando tudo. Aleluia! Tá pagando até meu olho. Eu quero ver como é que ficou isso aí. Por que eu tô fazendo nada? Ai. Eu acho que já passou, hein? Meus olhos. Tá pagando tudo. Olha. Agora vai passar um bem bonito, né? Profissional. Pronto, vai. Ela é muito preocupada, gente, ó. Devagarzinho, viu? Ainda continua assim, devagarzinho. Tá bom, agora vai passar, você vai passar o batom teu. Aí, agora pra... Ih, Isabela, tu não vai procurar mesmo? Vou... Deixa eu ver. Eu disse que tava aparecendo procurando não, Nemo. Não, não posso ter, não vou borrar mais. Minha cara de desespero. Minha mãe tá falando pra não passar o dedo que vai borrar mais, você borrou tudo lá. Ih, não. Tô linda. Nossa, se eu fosse, olha, se você falasse isso, você também, tá a mesma coisa que eu. É que você era pequenininha. Chega de batom. Cadê? Vamos lá encerrar o vídeo. Agora eu vou ficar feio. Sem igual você. Eu tenho gostar desse vídeo. Dá um like. Tchau, tchau. Meu Deus, mas eu não feio igual você. Começou o próximo. Viu? Tava muito linda. Esse aí do lado, é slime. Esse é o último vídeo que a gente vai ver, hein? Abertura. Sim, gravando. Pode passar a frente, que é bem lá pra baixo. A gente quer ver a parte. É a parte que você agarra com o slime na mão. Vai.
Meu Deus, aí. Ela foi com muita vontade. Isabel, não, Isabel, você tinha que ter esperado a maninha dar mais um pontinho. A cara dela. Olha como... Meu Deus. Desastre. Duas ovas, dois. Desespero. Com a luva de... De slime. Ah lá, Isabel já tá mais consistente, ó. A cara dela. Tá até voltando. Não, não. A graça é fazer. Isabel? Isso meio agarrada. A carinha dela. Tá cansada. Ouviu? Ai, tô um pouco cansada. Não gasta. Tô cansada de tanto. Tá tremendo tudo. Viu aí? Fica um pouquinho. Tá bom agora, né, Isabel? Tá ótimo. Segura na mão. Você vai fora do seu cabelo. Tira esse negócio lá. Já gravou. Já desesperada, quer arrancar aquilo. E grudou de novo. A cara de Isabel, cansada. Isabel um pouco abatida, cansada, porque tem uma musculação. Isabel já com cara tensa, porque ficou também horas e horas cantando tirar slime da mão. Ai, não tô com muito. Agora foi a parte da bolha, gente. Isabel desesperada, no final ela chora. Porque a bolha, ela não queria ficar dentro da bolha. Olha lá. A maior bolha que a gente fez. Devagar. Eu sou de preto. A gente botou um plástico na sua cabeça pra não colar slime no cabelo. Que lembra que já colou uma vez? De slime. Devagar. Aí eu queria ver. O quê? A parte do vídeo no cabelo. Ah, não, você não gravei não. Poxa. Vai cair fora. Dois, três e. A carinha dela. E eu com medo da nada. Tô percebendo. Ui, quase o telefone caiu, gente. Agora vai dar certo. Tá nervosa. Agora você ia amar fazer isso, né? Ficar debaixo da bolha. Vai. Olha lá, olha lá. Abre o olho, Isabel. Abre o olho. Também é eu. Vai chorar. Não gostou, não. Olha lá. Uau, Isabel, que legal. Não gostou, olha lá. Agora vai despedir do pessoal, hein? Fala, tchau, pessoal. Bota muito. A carinha de que não gostou. Eu era um bebê praticamente. Tchau, tchau, galerinha. Esse foi mais um vídeo e a slime ficou daquele jeitinho ali, ó. Gente, eu amei esse vídeo, gente. Eu amei muito, gente. É bom rever, né? Muito. Vídeo antigo. Eu amei. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Deslike, compartilhe no vídeo pra mais gente com esse. E ative o sininho das notificações. E se inscreva no canal, já vai? Aí você vai ver a gente no próximo vídeo.